Amigos e companheiros, estou assistindo aqui a coletiva dos procuradores da Lava Jato lá em Curitiba. Jovens, jovens procuradores. Estão dando lição de moral no Supremo Tribunal Federal. Estão dando, dizendo como é que tem que ser, como é que não é. Combater a impunidade. Vamos ver agora, vai falar o presidente da... Aí, não, cadê? Aí. Desde que nós reconhecemos que o Supremo Tribunal Federal já emitiu várias decisões de que dependeu a existência da Lava Jato. Ele fica ali. Eu estou assustado. Porque eu também sou da... Como é que... Fazem política... Ao vivo, dando lições de moral, dizendo como tem que ser. São agentes públicos, são servidores públicos, tem que executar, não tem que entrar no debate coletivo com jornalistas. Sua Excelência ali, o procurador, o Dallaion, ele nem chamou, nem se referiu ao ministro Marco Aurélio como ministro. A decisão do Marco Aurélio. Então lá. Dizendo que tem instabilidade, que o Supremo não pode mudar assim de uma hora para outra. Mas não cabe a ele, cabe aos políticos falarem isso. Quem tinha que estar dando a coletiva agora era a bancada eleita do atual governo, ou os senadores. Pessoas que vão lidar com a lei. Os procuradores fazendo campanha ali. Onde está a isenção quando você for ser defendendo a prisão como forma de obrigar o cara a falar a verdade? O outro falou ali. Medo. Meus amigos, tempos são os outros, hein? Marco Aurélio tomou a decisão certa. Ele tinha que decidir, pô. Depois eu volto ao assunto. Eu entrei aqui porque eu... Garoto, Sua Excelência procurador, dando lição de moral. Coletiva dos procuradores. Procurador não tem que fazer coletiva nenhuma, rapaz. No máximo, quando prende alguém, alguma coisa para esclarecer o processo. Agora, é um partido político, rapaz. É um partido político. Estou ali. Sim, mas a Constituição. Sei lá, né? De repente eu estou errado.